Fala galera, bem-vindos ao canal com mais um vídeo. Sempre que a gente volta com vocês com mais um Forza Horizon 5. Tamo aqui. Vamos começar aqui no Trilha da Floresta, né, aqui da Na DLC, né, Ali Adventures. Vamos lá. Vou fazer o inverso agora. Olha, Mitsubishi GTO. É? Vamos ver como é que vai sair o Porsche. Isso que eu falo. Agora vocês vão entender quando eu falo o negócio do nível do carro. Esse aqui tá preparado no nível, né? É, tá no nível 742. A gente vai, né, aqui não vai mostrar, mas teoricamente eu vou correr contra os outros carros, os outros dos driver do jeito que eles configuraram o carro, da mesma categoria. Muito bem, vai fundo. Tem uma rota altamente técnica para o desfiladeiro. Fique firme nas curvas e cuide da cambagem. Então, 5, 4, 3, 2, 1, vai! Teoricamente o carro média para a esquerda, né? Seguindo de uma curva média à direita. Nossa. A todo vapor. Comecei bem. Fechada à esquerda. Curva em U à direita. Fechada à esquerda. Bombado. Curva em U à direita. Não é curva nenhuma, isso aqui é um... Água! Média pra esquerda! Média pra esquerda! Água! Curva em U à direita! Curva em U à esquerda! Deixa eu voltar isso aqui pra isso aqui... Mudança de superfície para cascalho. Média para esquerda. Média para direita. Média para direita. Fechada. Nossa. Direita. Curva em U à esquerda. Salte. Fechada à direita. Se eu ganhar, vai média ser por pouco. Esquerda. Porque... Curva pra esquerda. Média pra esquerda. Mas aí eu não vou nem cortar, gente. Eu vou sair. Média pra voltar. Esquerda. Eu vou pegar um outro. Eu não vou nem pegar outro carro. Eu vou... Curva simples à direita. Média pra direita. Suave pra direita. Em seguida, galinha. Fechada à esquerda. Média para a esquerda. Fechada à direita. Em seguida, fechada à direita. Média para a direita. Média para a esquerda. Em seguida, galinha. Fechada à direita. Média para a esquerda. Fechada à esquerda. Roubadas. Fechada à direita. Água. Em seguida, fechada à esquerda. Para o asfalto. Não no asfalto. Defim. Terminei em primeiro. Beleza. A diferença foi muito pouca. Com relação que a gente tava correndo, tá vendo?
é 2 segundos 2.3, né? Ah, olha o nível, né? O nível da classe 742, 741, tá vendo? Né? Mais ou menos igual. Isso é bom. Muito burburinho em torno do Horizon Raptors agora. Eles estão dizendo que nós somos o time a ser batido. Esperem até verem o que planejei a seguir. Né? Vou ser sincero, cara. Pelo menos nesse ponto, né? Vamos botar assim, nesse ponto a gente teve. Quando for seguro, dê meia. Ele veio dirigir com carro B. Pera aí. Mestre da trilha, vamos lá. Dirigir com carro classe B e acabar com menos de 2 minutos e 50. Então vamos lá, vamos organizar o evento. Vamos seguir essa daqui. Agora vai com a tropa inteira. Né? Deixa eu filtrar aqui. Eu quero ver o que a gente tem aqui dos carros. Os outros era tipo assim, eu tô com... Mas sempre tinha carro acima do meu nível. Agora eles botaram os carros mais ou menos emparelhados, né? No mesmo nível. Aí já foi, né? Além de ter calado a minha boca, né? Foi legal. Então os carros 666, é isso mesmo? Que traseira. Jimmy. Ah, queria, agora que eu tô vendo isso daqui, podia ter um bronco aqui, né? Ia ser maneiro. Olha os carrinhos do Hot Wheels. Esses que estão em recomendação é os que a gente consegue pilotar aqui, né? Gente, eu tenho duas nessa mesmo do mesmo ano. Uns carros aqui que teoricamente são iguais, né? Ó, Silvia. Vamos botar, meter a Porsche no. Mas vamos de Subaru. Vamos meter Subaru então. Eu quero 2011-2015. Vamos 2011, 2015. A gente, esse STI aqui. Eu vou ser sincero, gente. Eu já falei isso aqui antes, né? Mas, né? Tem esse daqui, esse mesmo carro, esse mesmo modelo, essa mesma cor. Né? Um canal chamado canal Auto Super. Se vocês quiserem ver o que eles fizeram com o carro, vai lá. 5, 4, 3, 2, 1, vai! Tipo assim, o motor do carro não tá legal, né? É conhecer a saga toda do carro.
Tá um... Nossa, eu passei reto. Passei ele, mas passei reto, né? Agora o negócio é cumprir o tempo. Inclusive é parte da foi parte da minha escolha, né? O carro no limite da classe, a chance de eu cumprir a meta de tempo é bem maior do que o... Do que aquele outro de ralizinho que tá 740. 742, né? Só que essas batidas que eu tô dando vai ser meio difícil, né? Beleza. 7 segundos. 5, 4, 3, 2. A beira. Nossa, 308 décimos. Tá bem a conta. Ah, no, o máximo, o mais baixo que eu tô vendo aqui é 695. Acho tudo na faixa do 700. Então, eu tava explorando todos esses cursos sensacionais de rally pra você. E eu continuei vendo coisas que pareciam divertidas pra derrapar ou saltar. Tá, a gente... Isso aqui é o quê? É salto? É salto. Nós temos duas corridas aqui. Deixa eu ver aqui pra qual que a gente vai. Vou ser sincero, cara. Deu uma... Essa corrida a gente... Eu subi dois níveis fazendo essa última corrida. A gente vai... Bem, eu vou passar aqui primeiro. Que é a certa, né? E... E é isso aí. Gente, se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal. Até a próxima com mais vídeo. Valeu. Ah, temos bônus de fabricante. Super sorteio. Veja, se a gente fosse copilotos, seríamos impara... Espera, Rami, você tá nessa linha? Claro, camarada. Vou roubar todas as suas coordenadas. Campanha, uma façanha... Traje de metamorfose.
Uma sorte, eles mandaram o local. Jesco 2020. Nossa. R$225.000, ah, tá bom. Menor do que nada. Vamos ver aqui a central de mensagem, notícias. E4. Tem nada de demais. Vamos lá, nós temos 4, 8, 10, 12, 14 sorteios para fazer. Vamos fazer os sorteios. Vou fazer o sorteio e depois a gente finaliza o vídeo. 70 mil. Podia acumular, né? Uma Ferrari, 200 mil e uma camiseta. Tá bom. Vamos lá. Mas Penhalcola, Chola, não sei como é que se fala, mais 60 mil, tá. Temos de dinheiro, cara, eu acho que é tipo assim, sorteio meio básico, tá vendo? 35, 40 mil. Nossa, 2 mil. O problema é que ganhamos carro, né? R$45.000 uma buzina. Tudo bem, buzina de navio. Vamos lá, mais dois. Estamos 225 e uma animação de loading. Nossa, 29. GTP, pelo menos que nem um tanquezinho, né? Vamos lá, 4. Os 4 últimos. Pô, podia ter posto de cima, cara. Nossa, eu queria ter ganho aquele. Seria legal ganhar aquele ali com impulso de aquele impulso de velocidade. Eu prepararia pra fazer o rally, né? Gente, tem tempo que eu não ganho um carro do Horizon. De... Com... Escolha de habilidade, né? Gente, basicamente foi isso aqui. Não tem mais nada aqui, certo? Vocês viram aí. Gente, eu vou ficando por aqui. Se vocês gostaram, desse seu like. Se inscreva no canal, desse seu carro, olha isso. Aí pegou mais 6 carros. Ou um deles gerou um presente. Eu não tem mais nenhum aqui, tá. E se vocês gostaram, desse seu like, se inscreva no canal. Até a próxima com mais vídeo. Valeu!